podia ser lá que ele pode ser, quer saber? Também tinha o corte no vídeo porque meu celular tá faca, que vocês viram na tela aí. E eu estou por chorar guento, desumada. Agora, bom jogo o jogo, né? Oi! Olha, eu deixo a faca no frente do vídeo, meu Deus. Velho, será que eu tenho coisa pra passar aqui? Eu não sei, velho. Eu não sei se eu tenho coisa pra passar. Como se eu morri? Não tinha como eu ver, gente. Vocês viram que não tinha como eu ver, tá? Já tá botando tudo isso, não tinha como ver, velho. Ah, não, não, não. Tá muito raro esse jogo, velho. Tá muito raro esse jogo, velho. Tá muito raro, velho. Porra. Ah, não, nossa. Eu vou tudo de novo, velho. Ah, não. Não vai eu. Não vai eu, porra. Ai. Ah, não. Não tá negócio. Não tá negócio disso. Ah, velho.
ver aqui. Véi, se tem lugar certo, eu tenho lugar errado. Tá sobrando, tem lugar certo. Jogo tudo de novo, velho. Ah, não. Fala um bolo, velho. Porra. Velho, porque é difícil. Você não sabe. Eu acho que ele tá aqui, mas ele tá aqui na minha frente, velho. Tô vendo gozar desse jogo. Só um membro, né? Não vou olhar porque eu tô bebendo. Então bom. Puta, esse barulho eu não tô falando muito, porque a minha voz tá muito cansada, tá bom? Então, isso que eu não tô falando muito, eu tô do vídeo. Esse barulho também eu tô um pouco mais sério, né? Da puta vai, eu olho aqui na paz, os vinhos vão matar você fora, velho. Ah, velho, nossa, esse, quando eu esse vídeo eu vou só morrer. Esse jogo, pô, é difícil, velho. Ele só dá certo se você corre, sabe? Eu acho que o meu pão vai dar certo. Ah, não. Porra. Eu
Eu disse que o vídeo vai acabar rápido, não sei por que o vídeo tá acabando rápido. Eu sei, você me esquece, gente. É porque eu tô fazendo vídeo. Tô fazendo vídeo. Tô fazendo vídeo. É porque eu tô fazendo vídeo. Porque a gente sabe, eu sempre esqueço para meus pais que estão fazendo um vídeo, né? Eu sempre esqueço. Agora não pode morrer não, velho. Tá bom. É difícil, porque se você acha que seu pai vai dar certo no horário, eu não dá certo. E sempre vai matar você todo dia. E é difícil, viu? Então tá aí, galera. O vídeo vai acabar assim, eu não aguento mais, porque, sério, ai, é muito difícil, velho. O jogo não é nada fácil, gay. Okay? O jogo é muito difícil. Você acha que não vai dar certo lá assim? Porque sempre dá certo, jovem. Porque só esse não quer dar certo. E não só dá certo, você acorda, velho. É muito difícil, jogo. Você joga, você vai achar um jogo difícil. Mas é um jogo bom. Eu comendo, o jogo é muito legal, o jogo do Nemesis. Mas é difícil, velho. Nossa, ficar sem morrer. Esse vídeo só foi. O vídeo só foi morrer, o meme, sabe? Mas se você achou legal, deixa o like, deixa o comentário. Tchau, vocês e tchau.